Muito obrigado para você que está junto com a gente aqui na Coluna Drone, você que curte nossos vídeos, é uma honra ter você a bordo aqui no nosso canal. Você que está chegando agora, é uma satisfação imensa ter você aqui. Aproveita o ensejo, se inscreva agora mesmo aqui na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo aqui para vocês, porque afinal de contas, pessoal, você às vezes, eu vejo que muita gente assiste o nosso vídeo, mas ainda não é inscrito ou se desinscreveu. Confirma aqui embaixo, vê se você tá, ainda tá cinzinha lá, né, a palavra inscrito lá. Porque é importante, pessoal, primeiro para fomentar nosso hobby, tá? E a minha campanha continua. Viu um canal de drones? Vai lá, se inscreve também, tá? Não apenas aqui na Coluna Drone, mas para a gente fomentar, pessoal, vamos aumentar cada vez mais a quantidade de pessoas que gostam de drones, de aeromodelos, que isso é importante para todos nós, tá bom? E então vale muito a pena você tá sendo inscrito aqui no nosso canal, tá certo? E não deixe para depois, não. Por favor, se inscreva agora mesmo, deixa um like também e ativa também as notificações. Moçada, no vídeo de hoje eu estou trazendo aqui essa maquininha aqui tão bacaninha. Eu estava até agora me amarrando ali de tanto voar, de dando vários voos aqui, me divertindo bastante com esse dronezinho aqui, bem legal. Ele não é um release, ele não é uma novidade. Na verdade, ele já tem, se não me engano, mais de um ano que ele está sendo lançado. Mas você que está chegando agora no mundo dos drones, é normal lá na China o pessoal começar a reclamar de alguma coisa, de algum, né, sugerir lá para eles, lá os fabricantes, algumas melhorias, e eles fazerem essas melhorias e não avisar para ninguém. É tão verdade isso que eu estou falando que você que tem o EV800 tradicional, não esse aqui, tá? Esse aqui é o D, o EV800D. O primeiro, aquele primeiro EV, os primeiros lotes, vocês lembram que a antena dele não era essa daqui, Cloverleaf, não, era uma antena Polo, né, aquela onidirecional. Eles simplesmente viram o pessoal reclamando lá, acharam que seria interessante uma Cloverleaf, trocaram, não falaram para ninguém e ficou nisso mesmo. Então por isso que é bacana você estar aqui na Coluna Drone, porque a gente mostra produto que, mesmo que já estão lançando, né, tem bastante review dele, mas você vê aí para o produto agora, atualizado, tá? Então se inscreve aqui na coluna, certo? Hoje eu tô trazendo aqui, pessoal, o QX65. Você que gosta de mini drone FPV raiz, quando eu falo FPV raiz, é a FPV que você... não é aqueles Wi-Fi, é FPV em 5.8 GHz, né? Que você usa o seu óculos de FPV para você voar, tá? Você que gosta desse tipo de drone, você que gosta de Tiny Whoop, não é? Aqueles famosos Tiny Whoop, você vai gostar dessa maquininha aqui, eu tenho certeza absoluta, porque é muito divertido. E especialmente divertido por quê? Porque é barato também, não é? Dá para você treinar os seus voos em FPV, dá para você voar dentro da sua casa aí quando estiver chovendo, ventando muito, não dá para ir muito longe. Tá aqui, ó. Quem mandou esse dronezinho aqui pra gente foi a nossa parceira, a Banggood. O link desse drone aqui está aqui na descrição, tá certo? Aproveita, por favor, quando você for comprar, que eu tenho certeza que você vai comprar, porque vale muito a pena. Usa esse nosso link, que é o link oficial da Coluna Drone, tá certo? Aliás, qualquer produto que você for comprar, vai comprar alguma coisa pro carro, pra sua casa, vai comprar roupa, usa esse link, basta você clicar em cima desse link aqui, vai abrir a página, né, da Banggood, e lá qualquer outra coisa que você adquirir, você vai estar linkado por um link aqui da Coluna Drone. Você vai ajudar a gente a ganhar cada vez mais pontos lá na loja, e eles vão trazer vão mudar cada vez mais dronezinhos bem bacana para mostrar aqui para vocês, ou seja, é um ganha-ganha, tá certo? Bom, lembrando mais uma vez, tá? A Banggood, você não precisa ter cartão de crédito internacional para você comprar lá no site da China, não. Negativo, você pode usar o seu cartão de crédito nacional, tá bom? Inclusive boleto bancário, que é o que eu faço aqui e pago no meu aplicativo, no meu celular ali, sem problemas. Tá certo então, moçada? E lembrando, você que tem drones grandes, né, DJI, tá interessado em comprar um DJI novo ou usado, Drone Livre, tá certo? Também tá aqui embaixo na descrição, link para você ligar lá e conversar com o pessoal. Você que tá precisando fazer manutenção do seu drone, Drone Livre tá aqui na descrição, o telefone deles, tá certo? Quando você chegar lá no site, você vai ver que tem várias opções, tá? Você tem a opção de receptor FrSky, FRSky, tá? FrSky e DSM2, DSMX. Né? Então o FrSky você vai usar o que? Você vai usar, você pode usar o seu rádio da FrSky, obviamente. Você pode usar o seu Futaba, porque ele é D8, tá? FlysKy, você tem toda aquela gama de rádio FlysKy, FS6, né, o Turnage, etc. DSM2 para você que tem rádio Spectrum, que é bem raro, né? Spectrum ou então rádio JR também funciona aqui no DSM2, tá certo? Bom, nesse caso aqui, pessoal, nós recebemos a versão, eles mandaram pra gente a versão Standard, porque você tem três opções. Você tem a opção Standard e a Basic, a Standard e a Deluxe, acho que é, se não me falha a memória, Deluxe, alguma coisa assim. A Basic, ele vem o drone, uma bateria e os acessórios que eu vou mostrar já já pra vocês, tá certo? Na versão Standard, que é essa daqui, vem três baterias, tá? Vem um conjunto a mais de hélice, né? Um set de hélice a mais. E os outros acessórios que eu também vou mostrar já já para vocês. E a versão a maior, né, a mais cara, ele vem seis baterias, vem, se não me engano, são, além do jogo de hélice já instalado no drone, vem mais dois jogos de hélice, seis baterias e um carregador para você carregar em série essas seis baterias, certo? E os acessórios, tá certo? Então são essas opções aqui. Por que é que eu gostei tanto, que eu gosto, você que acompanha o canal já sabe, mas eu gosto demais desse tipo de dronezinho aqui, porque você pode voar dentro da sua casa, aquele dia que você não pode sair na rua, né, no campinho, e outra, é levezinho, você pode voar dentro da sua casa, tá? Abrindo a caixa, nós temos aqui, ele vem mais ou menos daqui, tá, pessoal? Não lembro, não recordo muito bem como ele veio, mas eu vou mostrar aqui para vocês como ele, o que que acompanha aqui dentro do nosso dronezinho aqui, tá certo? Bom, começando então, ó, então como eu falei, já tem uma bateria lá, vem três baterias, tá? Essas baterias aqui, elas são diferentes, são baterias high voltage, deixa eu pegar essa daqui, high voltage, né? Ou seja, é de 3.8 volts, de 1S, de 250 miliamperes, tá certo? Tempo para carregar uma bateria dessa, aproximadamente aí, você leva em torno aí de 40 a 50 minutos, se você usar o carregador do seu celular acoplado nesse carregador aqui, tá? Ele acompanha esse carregador. Olha, eu não sei se os outros estão vindo com um carregador com acabamento melhor. Eu acho que houve algum erro, né, por parte deles, porque eu não sei se vem com um sistema assim toda amostra assim, né? Não vem carenado, né? Não sei. Mas no meu aqui veio essa aqui, tá? Então você vai plugar aqui, ó. Essa aqui é uma entrada USB normal. Você pode conectar no seu computador, ou então na sua tomada de celular, e aí você conecta aqui, tá certo? Então você conectou aqui, demorou 40 a 50 minutos em média, porque eu geralmente pouso com 30% da bateria, eu já pouso o drone. Tempo de voo com uma bateria dessa full carregada, aproximadamente 6 minutos de voo, depende do seu estilo de voo, tá certo? Mas eu consigo aí uns 6 minutinhos de voo tranquilo, tá certo? É só carregar aqui o seu brinquedinho de boa, tá? Vamos dar uma olhadinha então o que vem mais aqui nos acessórios. Então, além das baterias, né, do carregador, vem essa chave de fenda, já já vou mostrar por que ela é importante. E vem aqui uns parafusos extras. Aí vem aqui também o jogo de hélice, então já vem uma hélice, um jogo de hélice já montado no drone, mais 4 hélices. Essa hélice aqui eu quebrei por vacilo meu, tá? Burrice minha. Eu fui tentar tirar, ao invés de usar essa ferramentinha aqui que é para você sacar a hélice, eu fui sacar a hélice com a... que eu faço esse teste, né? Vejo se tem algum tipo de dificuldade no encaixe, não encontrei nenhum tipo de dificuldade, mas eu acabei aí dobrando e quebrei a hélice. Então vem 4 hélices. E ele é carenadinho, foi burrice mesmo, tá, pessoal? Ele é carenado, então é difícil de quebrar essas hélices aqui, certo? Então vem a hélice também, a bateria, vem os parafusinhos aqui e só isso, tá certo? E agora vamos pegar aqui o nosso dronezinho bonitinho, tá? Ele vem nessa caixinha, tá bem embaladinho, bem protegidinho. Olha só que coisa fofucha, né? maravilhosa, que eu achei ele bem legalzinho, pessoal, porque é o seguinte, você que gosta de Tiny Whoop, isso aqui é a mão na roda, tá? Ou então, no meu caso, né, a gente que tá um pouco mais de tempo voando o drone, a gente, assim que lançou o Eachine E010, a gente pegava essa câmerazinha aqui, né, essa all-in-one, e instalava em cima do E010, só que ficava super pesado, né, ficava um peso maior, né, no drone. Nesse caso aqui não tem esse problema, pessoal, tá bem dimensionado a potência dos motores com o peso do drone. Peso do drone em ordem de voo, ou seja, o drone com a bateria instalada aqui embaixo, 26 gramas, tá? Sem a bateria, 20 gramas, tá certo? Esse mini dronezinho aqui, ele é feito todo em material ABS, tá? Ou seja, ele é todo de plástico, exceto os componentes eletrônicos e os motores, tá? Os motores dele são motores cordless, tá? Não é brushed, não é brushless, ele é cordless, né? E é o motor 0615, tá? O que eu achei bem legal nesse motor aqui é porque eles são... Esses motorizinhos aqui, pessoal, eles esquentam mais, ele tem uma vida útil um pouco menor do que motores brushless, como vocês já estão carecas de saber, que eu sempre falo aqui na coluna. E aí eles são aqui, ó, modulares, ou seja, eu posso aqui facilmente, simplesmente eu tiro aqui, ó, desconecto aqui e consigo trocar muito facilmente esse motorzinho aqui, sem ferramenta nenhuma eu consigo fazer essa mudança, né? Só tem que dar uma puxadinha aqui, ele sai aqui o motorzinho, você pode trocar esses motorzinhos, voar pra caramba com essa maquininha aqui, tá certo? As hélices dele, como eu falei, são hélices também de plástico, essa aqui, e assim, é carenadinho, você não vai ter perigo de você acertar uma criança, você pode voar perto da sua molecada, bati o pé aqui, da sua molecada sem maiores problemas. Aqui, pessoal, nós temos a câmera, essa câmera aqui, nós temos um pequeno tilt, como vocês podem ver, ó, tá vendo que ela tem uma... Você pode fazer a mudança do pitch da câmera. Eu não vi qualquer tipo de necessidade de mudar esse pitch. Pitch é a inclinação, tá? O pitch da câmera, tá certo? Outra coisa que eu achei bem legal desse dronezinho aqui, diferentemente com o E013 Small Pepper, é que ele tem ele não sofre superaquecimento. Eu nunca tive problema com o meu, tá? Mas algumas pessoas reportaram superaquecimento no VTX, né? Ou melhor, na câmera all-in-one. Esse aqui ele é todo abertinho, é bem bacana, que ajuda aí a resfriar, deixar o dronezinho mais friozinho lá dentro, tá certo? Falando sobre câmera, nós temos uma câmera aqui de 700 TVLs, tá? Esses 700 TVLs aqui, quanto maior o número de TVL, né, tipo 1000 TVLs, 1200 TVLs, TVLs é a quantidade de linhas que você tem, né, você vai ter uma qualidade melhor nas imagens, tá certo? Então, nós temos uma câmera de 700 TVL de um field of view de 120 graus. Excelente. Não precisa de muito numa maquininha tão simplesinha assim, igual essa daqui. Lá dentro, nós temos aqui, ó, vocês podem ver, eu não vou abrir não, pessoal, porque para tentar encurtar os vídeos, tá? Mas lá dentro nós temos uma câmera all-in-one, tá? Ou seja, all-in-one por quê? Porque era a câmera, ele vem o transmissor, que tá aqui dentro, e a antena, tá? Então são 3 em 1. Ele tem uma câmera all-in-one. Essa câmera aqui com o transmissor de 48 canais e potência de 25 mW, tá? O que permite aí você voar até 100, 150 metros sem problema se você usar um óculos do tipo Diversity, né? Igual esse aqui, né? Você consegue até mais, tá? Uns 200 metrinhos. Mas a ideia desse droninho aqui é voar dentro de casa, tá? Então você vai ter bastante espaço aí para você voar, tá certo? Descendo um pouquinho aqui, pessoal, nós temos aqui embaixo uma controladora mesmo, tá? Não é aquela controladorinha de droninho porcariazinha, não. É uma controladora de verdade mesmo. Nós temos aqui uma F3 e roda Betaflight 3.1, se não me falha a memória, 3.2. E que você pode configurar lá no seu computador. Como eu já mostrei diversos vídeos falando sobre como você faz a configuração de chave, não sei o que, eu não vou mostrar aqui não, tá pessoal? Para poder encurtar o vídeo, até porque eu vou fazer um outro vídeo que é de coluna voa. Eu tô pensando em fazer voar uma maquininha dessa daqui no lugar que vocês não vão perder, não pode perder, tá certo? Tô bolando um negocinho legal, tá? E aqui ó, você tem a entrada USB, onde você vai espetar o USB para você conectar o dronezinho lá na sua placa, lá no seu computador. E é o seguinte, ó, aqui dentro, quando você receber o seu drone, você vai pegar essa chave aqui e você vai soltar esse parafuso, esse aqui. E se não, no meu caso aqui não estava instalado, tá? Mas se tiver esse parafusinho aqui, tá? Acho que nem precisa porque ele já, tá vendo? Ó, ele tá solto aqui. Então são 3 parafusinhos aqui, ó, tá certo? Você vai soltar aqui e aí você vai ver, ó, não sei se dá pra ver aqui dentro, ó, mas eu vou colocar a imagem na tela esse botão que vocês estão vendo aí na imagem, com a seta, é o botão de bind, tá? Então é um botão que serve para quê? Você ligar ou linkar o seu rádio ao drone, tá certo? Lembrando que quando você abrir aqui essa capotinha, vocês estão vendo aí esse círculo aí, esse outro detalhe que eu fiz, é porque é o seguinte, você não pode esquecer que na hora que você for, volta aqui para mim, na hora que você for fechar aqui o canopy aqui, né, a carcassinha aqui, você tem que observar se a seta da controladora ela está apontada para frente, que é onde você vai instalar a sua câmera, porque na hora lá que eu montei eu me esqueci, né, eu fui lá, fechei, tava bem tarde, já tava cansado. E aí aconteceu, quando eu fui decolar o drone, ele estava voando, ao invés de ele ir para frente assim, né, que a câmera tá aqui, ao invés de ir para frente, não, ele estava indo assim, ó, ele decolou e foi assim, ó, né, não vai acontecer nada, você pousa e troca, né, mas é só um detalhezinho que é interessante você reparar na hora da sua montagem, tá certo? Bom pessoal, basicamente é isso, né, não tem muito o que falar porque afinal de contas é um dronezinho bem legalzinho, que vale a pena você que quer começar no mundo dos drones, você que quer um equipamento que seja barato, né? É esse aqui, esse QX65. Ah, QX65 é alusão ao tamanho do frame aqui, tá? Ele é 65mm de wheelbase, tá certo? Olha, muito legalzinho de mostrar aqui bem de pertinho para vocês, que eu sei que vocês... Uma coisa que o pessoal fala aí nos grupos que eu acho interessante, é que aqui na coluna a gente mostra o produto bem de pertinho, né, simulando aí vocês aqui tá com o produto na mão também, que aí define aí vocês adquirirem esse produto aqui, tá bom? Isso aqui é a antena do rádio, tá? Essa aqui é do VTX, da transmissão de imagens. E essa aqui é da transmissão de rádio. Ah, aliás, deixa eu falar uma coisa importante, ó. Por que que é importante você ter, você não jogar fora os seus rádios, né, e tudo mais? Porque é o seguinte, pessoal, quando eu pedi o drone, eles perguntaram qual que o rádio que eu ia usar, eu falei que eu ia usar um FrSky. Eles mandaram um receptor, o receptor dele, pessoal, é embutido, tá? Você não precisa de receptor para você voar ele, tá? Ele já está embutido na placa. Na controladora. E aí eu pedi o receptor. Beleza, aconteceu um problema com o meu rádio, meu Taranis, o X9D Plus, né? Eu acabei vendendo ele com problema mesmo, porque o cara sabia mexer. E aí comprei outro rádio, né? Aí eu comprei um Taranis, o QX7, tá certo? De novo, comprei outro, porque eu gosto da marca, eu gosto do equipamento. Enquanto não veio, o que eu fiz? Eu peguei esse rádio aqui, vocês lembram desse rádio aqui, pessoal? Esse rádio aqui, pessoal, é desse guerreiro aqui, ó. Vocês lembram aqui? Agora nem tô lembrando do nome dele, cara. Ah, o Elf 83mm. Esse guerreiro aqui, olha, já tá bem quebradinho o frame, né? Tá, porque eu vou demais com esse dronezinho aqui, pessoal. Nossa, como eu gosto dessa classe de drones. Então quando você compra esse drone aqui, que inclusive nós temos review aqui na coluna, quando você compra esse drone aqui, ele vem com esse rádio aqui. E só ele não é bom, tá? Já digo que assim, ele não é bom no quê? Ele tem um alcance legal, etc, mas o gimbal dele não é muito preciso, tá certo? Mas quem não tem cão, caça com gato. Como o meu QX7 branco, da cor que eu queria, tá vindo ainda, não chegou, eu vou usar esse rádio aqui. Vocês lembram que eu falei lá no vídeo que esse rádio ele usava o mesmo protocolo D8 que é usado pela FrSky? Tá aqui. Com esse rádio aqui eu consigo voar com esse dronezinho aqui. Por isso que é importante você não jogue fora aí os seus rádios na medida possível, né? Porque não vai acumular bagunça, mas na medida do possível, pessoal. Olha que legal, quando uma das coisas que eu faço na hora de escolher um drone é ver essa intercambialidade, né? Se de repente ele vem um rádio no drone, no kit, que tipo de rádio é esse? Será que é um rádio bacana que dá para conectar com outros rádios? Tá aí, eu fiquei sem rádio, mas não vou parar de voar porque eu tô com um rádio aqui, um rádio que voa FrSky. Uma porcaria, é verdade, mas vale a pena pelo menos você não ficar parado e voar com essas maquininhas aqui dentro de casa. Beleza? Então, moçada, muito bem. Então, agora eu vou deixar imagens para vocês aí agora da parte de FPV, tá? As imagens FPV gravadas com o nosso óculos, o EV800D, que também tem review aqui na Coluna Drone, tá certo? Lembro você mais uma vez, o link desse dronezinho tá aqui na descrição do vídeo. Vale muito a pena você estar adquirindo, porque, olha, a diversão está garantida.